Amigo, aperta L2. Aí tu vai ver uma exclamaçãozinha. Ai, verdade, desculpa. Eu não sei qual que é o botão do PC que aperta. Fazendo a tarefa e estava ajudando o Dante a entender como é que funcionava as tarefas. Não foi eu nem o Dante. É o Di, pode botar todo mundo no Di, que o Di é sonso. É ele, pode botar. Não, foi todo mundo no mesmo. Puta! Ai, eu falei que era o Dante! Puta que pariu!